Onha, uma verdadeira indústria da multa. Aqui no Rio de Janeiro, na hora do rio, tu anda 70 ou 90 por hora, sem passarela, e o povo vai para a praia e volta. Rio Santos, 40 por hora. Uma vergonha. Outra questão, valor do frete. Outros problemas, condições das estradas. Outro problema, roubo de carga. Só no Rio de Janeiro, aqui na região aqui da Vila Brasil e Dutra, são 27 roubos em média por dia. E esse caso agora, preço dos combustíveis. Olha só, o que vem de fora de petróleo para cá é em torno de 20%. A grande quantidade de petróleo é sair daqui. O de fora está custando mais ou menos ali 80, 90 dólares. Aqui dentro, aproximadamente 10 dólares o preço de extração. Ou seja, acompanhar o preço internacional com a minoria entrando aqui, isso é uma falta de caratismo, isso é um mau caratismo, no mínimo, que se fizesse pelo menos uma média ponderada. Mais questões tem pela frente. Para tapar o rombo da Petrobras, o governo quer arrombar o consumidor brasileiro, entre eles os caminhoneiros. E mais ainda, para satisfazer a sanha arrecadatória dos governadores, quando se aumenta o preço de petróleo quase que diariamente, faz a festa do caixa dos governadores, porque o ICMS está em torno de 30%. Ou seja, temos muito o que fazer para desconstruir isso tudo. Finalizando, caminhoneiros, parabéns. Vocês estão fazendo algo muito mais importante até do que umas eleições. Eu só peço uma coisa a vocês, não bloqueiem a estrada. E com toda certeza, onde porventura esteja havendo bloqueio, é porque tem alguém infiltrado do PT, do MST ou da CUT. Fora isso, prossigam na missão. É a oportunidade que nós temos para mostrar ao político profissional, a esses bandidos que há muito nos governam, que é o patrão, são vocês, trabalhador, povo brasileiro. Caminhoneiros, estamos juntos, fiquem com Deus.